Convidamos todos os torcedores para o melhor jogo de futebol online, futebolteamgame.com. Clique no link na descrição. Está no ar mais uma edição do Mercado da Bola. Na madrugada desse último sábado, o Flamengo anunciou a demissão do técnico Rogério Ceni, que tinha chegado no clube carioca em novembro do ano passado, e atualmente vinha de resultados bem abaixo do esperado, gerando um certo desgaste internamente, o que culminou na sua demissão. Para o lugar de Rogério Ceni, o Flamengo anunciou na noite de ontem Renato Gaúcho. Após uma reunião entre o treinador e a diretoria na tarde de ontem, as partes chegaram a um acordo e ele assina até o fim do ano, com chance de renovação automática. Renato receberá um salário maior do que o de Rogério Ceni. Atualmente ele estava livre no mercado desde que deixou o Grêmio. Martin Hongla reforça o Hellas Verona nessa temporada. O volante camaronês de 23 anos pertence ao Antuérpia da Bélgica e assina por empréstimo de um ano com o time italiano. O Bayer Leverkusen da Alemanha anunciou o goleiro Andrei Glunev, que assina por duas temporadas. O russo chega do Zenit sem nenhum custo. Jesper Lindstrom assinou com o Frankfurt da Alemanha até 2026. O meia-atacante de 21 anos chega do Brøndby da Dinamarca por uma transferência que gira na casa de 7 milhões de euros. Neste sábado, o Arsenal anunciou a contratação do lateral Nuno Tavares, que chega do Benfica de Portugal. O negócio gira em 9 milhões de euros e chega como a primeira contratação dos Gunners para a temporada. O português de 21 anos assinou um contrato longo, o qual não foi divulgado. O Valencia da Espanha negocia com o Atlético de Madrid pela contratação do meia Héctor Herrera, mexicano de 31 anos, que tem somente mais um ano de contrato em Madrid e está fora dos planos por lá nesta temporada. A ideia do time de Simeone é um negócio em definitivo, por uma quantia de 5 milhões de euros. As negociações entre os dois clubes estão em andamento. Nos próximos dias, um acordo deve ser concretizado. Nos últimos dias, o Benfica manifestou interesse no volante William Arão, do Flamengo, que foi um pedido especial de Jorge Jesus. Até o momento não passa de um interesse, garante o empresário do jogador, já que nenhuma proposta foi feita. Flávio Arão, que cuida da carreira do filho, garante que para um negócio acontecer, tem que ser bom para ambas as partes, tanto para o jogador quanto para o clube carioca. Jesus comandou o jogador nos tempos de Flamengo, sendo titular absoluto e agora planeja tê-lo no time português. Arão tem contrato com o rubro-negro carioca até 2023 e atualmente está avaliado em 5 milhões de euros. Com pouco espaço no Chelsea, Tammy Abraham indicou uma saída neste verão europeu. O nigeriano pretende seguir na Premier League e o West Ham surge bem colocado na sua contratação. Os Hammers buscam um atacante como Abraham no mercado, para reforçar o elenco nessa temporada. Outro ponto que agrada o atacante é que ele seguirá em Londres e já teria dado o aval para prosseguir com a negociação, sendo que lá ele teria bem mais oportunidades do que vem tendo no Chelsea. Também tem contrato até 2023 e está avaliado em 38 milhões de euros, porém deve ser negociado por um valor inferior a esse. Fora dos planos do Barcelona, Miralem Pjanic já busca um novo destino para a nova temporada, sendo que um retorno à Juventus já foi cogitado e o Tottenham vem tentando um empréstimo. Porém, o seu agente ofereceu ele a Roma, clube onde o meia de 31 anos defendeu antes de se mudar para a Juventus em 2016. O entrave seria mesmo o alto salário do bósnio, valores que o time italiano não está disposto a pagar. Porém, ele estaria apto a reduzir os valores para voltar à liga onde viveu o melhor momento de sua carreira. Pjanic tem contrato com o Barça até 2024 e a intenção seria de um empréstimo para essa temporada. A Inter de Milão está no mercado em busca de um substituto para Achraf Hakimi, que foi para o PSG recentemente. E a bola da vez é Hate Boer, holandês de 27 anos, que tem contrato com a Atalanta, também da Itália, até 2023. Com as boas atuações de Joaquim Mahrelli nesta Eurocopa, deve fazer com que Hate Boer perca espaço nessa temporada, e por isso uma saída vem sendo cotada. A Inter de Milão analisa e prepara uma investida, mas já sabe que a pedida inicial do time de Bergamo é de 15 milhões de euros.
Buscando se reforçar nessa temporada, o Bayern de Munique tem interesse em Federico Chiesa, atacante da Juventus, e que vem se destacando com a seleção italiana nesta Eurocopa. O nome chegaria como grande reforço para o ataque, mas segundo Fabrizio Romano, jornalista especializado no mercado, essa negociação é complicada e dificilmente vai sair do papel, isso porque a Juventus trata ele como intocável e faz parte dos planos para essa temporada. Chiesa, porém, pertence à Fiorentina e está emprestado à Juve até metade do ano que vem, sendo que o time de Turim tem compra obrigatória após esse período. O atacante tem apenas 23 anos e está avaliado em 60 milhões de euros. O Chelsea iniciou as negociações com o Rennes da França e busca fechar a contratação de Eduardo Camavinga. O time de Londres pretende vencer a concorrência de Manchester United e também do Paris Saint-Germain. O Chelsea solicitou mais informações do jogador e valores de um possível negócio. Camavinga tem apenas 18 anos e é tratado como muito promissor na Europa, sendo destaque do Rennes nos últimos anos. Porém, o Rennes busca negociá-lo nesta janela, já que o meia tem somente mais um ano de contrato, deixando claro que não pretende renovar justamente para dar um novo salto em sua trajetória no futebol. O Chelsea surge agora como forte candidato. Como está em fim de contrato, o Rennes aceita negociá-lo por um valor semelhante ou até inferior ao de mercado, que hoje é de 55 milhões de euros. Michael Damsgaard é o novo alvo do Real Madrid para essa temporada. O ponta de apenas 21 anos se destacou nessa Eurocopa com a seleção da Dinamarca e vem chamando a atenção do velho continente. Por sua vez, o time de Madrid já fez os primeiros contatos com a Sampdoria da Itália, cujo contrato do jogador vai até 2024. Por ter um contrato longo, ser jovem e vir de uma forte ascensão na Euro, o time italiano faz uma alta pedida e só vai liberar por uma proposta entre 30 e 40 milhões de euros. Além do Real Madrid, Barcelona e Milan são outros times que já sinalizaram interesse oficial no jogador. Bom, galera, então essa foi mais uma edição do Mercado da Bola. Eu espero que vocês tenham gostado e que tenham entendido. Se ficou alguma dúvida referente a alguma notícia, já deixe aqui nos comentários. E não esqueça também de deixar a sua opinião sobre cada uma dessas notícias, que desse modo podemos trocar uma ideia. Não esqueça também do like, que é muito importante para o crescimento do canal. Compartilhe com seus amigos, que ajuda muito na divulgação. E se inscreva se você for novo e curtir o conteúdo. Meu muito obrigado à presença de cada um de vocês. Um forte abraço, tamo junto e até o próximo vídeo. Falou, valeu e fui!